A gente está aqui resolvendo as questões do Enem 2021, mas tinha duas questões que estavam em matemática e tinham tanta carinha de física que eu vou resolvê-las aqui com vocês também. Aproveitem que eu tô boazinha, tá, gente? Isso não acontece com tanta frequência, tô brincando. Então, a primeira questão de que tinha carinha de física era uma que tinha uma massa presa numa mola, era um movimento harmônico simples, né? Era a questão 156, estava lá em matemática no segundo dia. 156 da prova azul, tá? Ele fala que uma mola é solta da posição distendida conforme a figura. Então, ela é puxada lá embaixo, daí solta. Aí, o que vai acontecer? Ela vai subir, né? A figura direita representa o gráfico da posição P em centímetro da massa M em função do tempo em segundo, tempo T, em um sistema de coordenadas cartesianas. Então, é mais ou menos assim, ó. A mola estava aqui, a gente puxou ela para baixo. A hora que a gente puxou ela para baixo e soltou, ela vai subir e descer, e subir, descer, e subir, descer, e ficar fazendo esse movimento de subir e descer sem parar. Imagina que preso nela tenha, tipo, uma caneta, um lápis, alguma coisa assim. E um papel que fica passando, assim, do ladinho dela. Então, na hora que ela tá lá embaixo, ela vai riscar o papel embaixo, aí o papel tá passando pro lado, porque tá passando o tempo, e ela vai riscando, né? Então, conforme ela sobe, ela risca, conforme ela desce, ela risca, e aí forma esse gráfico aí. É mais ou menos isso que a gente tem que imaginar na formação desse gráfico. E ele foi muito bonzinho, ele falou: olha, esse movimento periódico é descrito por uma expressão do tipo A cosseno de ωt ou A seno de ωt. Seria aquela mais φ, lembra que tinha na fórmula do movimento harmônico simples? Ele não quis o φ, ele falou: ou é um seno ou é um cosseno. Aí ele fala que o A necessariamente é positivo, e aí tem um mais ou menos antes desse A, e esse A é a amplitude do deslocamento máximo. A gente já sabe o que ela é, mas vamos fingir que a gente não sabe. E o ômega é a frequência, que se relaciona com o período pela fórmula ômega igual a 2π dividido por t. Então, ômega é aquela frequência diferente, que não era a frequência normal, que era só 1 sobre t. Esse é 2π sobre t. E ele quer saber qual é a expressão algébrica que representa as posições p de t, então a posição do ponto p em função do tempo da massa m ao longo do tempo no gráfico. Então, basicamente, era matemática, né, gente? Não tinha muita física para a gente analisar aqui, mas como era um movimento harmônico simples, eu vou resolver com vocês. Um dos jeitos da gente fazer era pegando valores do gráfico e analisando como é que isso se encaixaria naquelas possibilidades de fórmula que ele deu lá em cima. E era importante a gente lembrar para isso que o cosseno de 0 graus, ou 0 radianos, é a mesma coisa, vale 1, enquanto o seno de 0 graus, ou 0 radianos, vale 0. Então, o cosseno de 0 é 1 e o seno de 0 é 0. Ok. Por que que isso é importante? Porque o nosso gráfico, no tempo 0, ele não começa no 0, ele começa lá no menos 3. E se ele começasse no zero, a gente saberia que era um seno. Porém, ele não começa no zero, então não é um seno. Então, necessariamente, a gente vai ter que pegar um cosseno. Porque no tempo zero, ele está lá embaixo, a posição desse ponto P é menos 3. E zero não dá para multiplicar por nada que dê menos 3. Mas 1 dá para multiplicar por menos 3, que vai dar menos 3. Então, a gente vai usar a expressão do cosseno e não do seno. Então, menos 3 é igual a A vezes cosseno de ômega vezes zero. O seno de ômega vezes zero vai ser 1, porque ômega vezes zero é zero. E aí o nosso A, que era positivo, só que o sinal negativo estava ali do ladinho dele, então vou deixar ele do ladinho dele, seria como se o nosso A fosse menos 3, mas na verdade o A não é menos 3, né? A equação é menos 3 cosseno de ômega t, falta o ômega. E a gente vai ter que descobrir o ômega. A gente vai usar essa mesma equação, ó, A cosseno de ômega t, só que agora a gente vai ter que pegar um outro t. E aí, qual vocês querem pegar, fiquem à vontade. Tem um monte de opções aí no gráfico. Eu vou pegar o primeiro aqui, quadradinho bonitinho, que é um antes do π sobre 2, né? Então, ele estava no zero, aí π sobre 2, e está bem no meio. Então, vai ser metade de π sobre 2, que é metade da metade é um quarto. Então, é π sobre 4. Então, meu tempo ali no segundo pontinho que eu fiz é π sobre 4, e a posição é zero. Por isso que eu escolhi ela, que é mais fácil. E aí, então, a gente vai ter que substituir ali, aí. Então, zero é o p de t, que eu vou usar aqui da expressão aqui do meu lado. Zero igual menos 3, que era o menos a, vezes cosseno de ômega vezes π sobre 4. Lembrando que π, radianos, é 180 graus. Então, π sobre 2 é 90, π sobre 4 é 45. Localizado, tá bom. Então, o que que a gente já tem que pensar? Zero é igual menos 3 vezes esse cosseno. Se eu passar o menos 3 dividindo, eu sei que o cosseno vai ter que ser de zero. O cosseno vai ter que dar zero. E qual é o cosseno que dá zero? Eu sei que o cosseno de zero dá 1, então não é. O cosseno que dá zero é o de 90, né? Que é π sobre 2. Então, ômega
vezes π sobre 4 tem que ser igual a π sobre 2. Porque o que está dentro do cosseno tem que ser 90 graus para poder dar zero no nosso cosseno. E aí a gente vai concluir, então, que para π sobre 4 virar π sobre 2, a gente tem que multiplicar por 2 o π sobre 4, né? Para cancelar o de baixo, deve ficar 2. Então, o ômega é 2. E aí, a gente sabe a unidade de medida em física, porém não faz diferença aqui, então não vou pôr. E aí vai ficar, então, menos 3 vezes cosseno de 2t, a expressão geral. Escrevi ela aqui. Que é exatamente o que tem na letra A. E é isso a questão. E aí, o que eu ia falar antes, que a gente podia pensar, é que a amplitude é a distância que ele percorre aqui, tanto para cima quanto para baixo, né? Por isso que ela é positiva e ele vai 3 para cima e 3 para baixo. Então, pelo gráfico, a gente já descobriria o A também. Não precisaria substituir ali necessariamente o ponto igual a gente fez matematicamente. Enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado aí da minha resolução física da matemática. E temos mais uma questão para acabar, que também é uma física perdida na matemática. Continua acompanhando aí para você ver qual que é. Até daqui a pouco.